In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos da língua portuguesa aqui presentes na Capelinha das Aparições e todos vós que nos acompanhais através da internet, sede bem-vindos a esta vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas, recordamos o nosso batismo e meditamos os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. Inscreveram-se nos serviços de acolhimento do santuário diversos grupos vindos de diversas proveniências de Portugal. Cumprimentamos de modo particular o retiro de doentes que vieram da Diocese de Aveiro e da Diocese de Leiria Fátima. Estão também entre nós a paróquia de Nossa Senhora da Ajuda, da Diocese do Porto, e a paróquia de Vila Nova de Mil Fontes, da Diocese de Setúbal. Estão também dois grupos vindos do Brasil, um grupo da Croácia, 12 grupos da Espanha e um grupo dos Estados Unidos. Cumprimentamos alguns destes peregrinos nas suas línguas. Dear English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Peregrinos de língua espanhola, el Señor esté con vosotros. Iniciamos a nossa oração acendendo as nossas velas a partir da luz do Círio Pascal. Esta luz simboliza Cristo, a luz das nações, e proclama a alegria da sua presença viva e ressuscitada no meio de nós. Acolhamo-la em nossas mãos, mas acima de tudo no nosso coração, e vamos transmiti-la uns aos outros que estão ao nosso lado. Cantemos. Christi, Amen, Alleluia. Amen, Christi, Amen, Alleluia.
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no Reino dos Céus. Por Cristo nosso Senhor. Nesta vigília da solenidade de Jesus Cristo, Rei e Senhor do Universo, somos convidados a meditar nos mistérios gloriosos do Rosário, que nos conduzem à contemplação da vitória de Cristo sobre a morte e da sua glória eterna. Estes mistérios revelam o cumprimento da promessa da redenção e apontam para o destino final da humanidade em união e comunhão com Deus. Através da ressurreição, da ascensão, do Pentecostes e da assunção de Nossa Senhora e coroação como Rainha do Céu e da Terra, reconhecemos Cristo como o Rei vitorioso, cujo reino não terá fim, e Maria como Mãe e Rainha que intercede por nós junto ao trono da graça. Neste espírito, irmãos e irmãs peregrinas, rezemos com fé e alegria, pedindo o fim das guerras, e também teremos presente as intenções confiadas a este santuário. No primeiro mistério glorioso, contemplamos a ressurreição de Jesus, do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhe dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhe: "Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia." Na ressurreição, Cristo vence a morte e inaugura o reino de Deus. Aqui em Fátima, Nossa Senhora chama-nos à conversão e à confiança na vitória de Cristo sobre o pecado. Na solenidade de Cristo Rei, somos lembrados que Ele é o Senhor da vida e da história. Rezemos, então, para que a alegria da ressurreição renove a nossa fé e nos fortaleça o compromisso de viver como testemunhas do Reino. Rezamos este mistério com os nossos irmãos da língua portuguesa. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spiritu Sancto. Si poterat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Y lo sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos, los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos, y se fue llevado hacia el cielo. Ellos se prostraron ante él, y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. La ascensión de Jesús al cielo revela o nosso destino: participar da glória eterna com Deus. Aqui em Fátima, Maria
pediu aos pastorinhos que rezassem muito e que se sacrificassem pelos pecadores. E a Mãe do Céu ajudou-os a alcançar esta meta divina. Hoje, sob o reinado de Cristo Rei e Senhor do Universo, recordamos que temos um lugar preparado para nós junto do Pai, pelo que devemos viver com os pés bem assentes na terra, mas com o nosso olhar orientado para a eternidade. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Gloria, Patri et Filio, et Spirito Sancto. Sicut erat in principio, ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Terceiro mistério, contemplamos a vinda do Espírito Santo. Do livro dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia do Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente, ressoou vindo do céu um som comparável ao forte rajada de vento que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo que se iam dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. O Pentecostes marca o nascimento da Igreja. Guiada pelo Espírito Santo, a Igreja proclama sem medo e cheia de alegria o reino instaurado por Jesus. Nestas terras abençoadas de Fátima, a mensagem da Senhora mais brilhante que o sol chama a nossa atenção para a importância da oração e da centralidade de Deus na vida dos batizados. Nesta vigília de Cristo Rei e Senhor do Universo, imploremos ao Espírito Santo que nos transforme em missionários do amor e da paz, para assim dilatarmos as fronteiras do Reino de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplamos a Assunção de Maria ao céu. If you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not of what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ your life appears, then you too will appear with him in glory. Assunção de Maria ao céu é sinal da sua participação plena na vitória de Cristo. Aqui em Fátima, Maria apresentou-se como a Mãe do Céu, mostrando-nos o caminho belo da santidade. Cristo Rei, que governa com justiça e misericórdia, chama-nos a seguir o exemplo de Maria, confiando-nos à sua poderosa intercessão e do seu imaculado coração, que é para nós caminho e refúgio para o céu. Rezamos este mistério com os nossos irmãos da língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace,
the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, contemplamos a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. Do livro do Apocalipse. Depois, apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Como Rainha ao lado de Cristo Rei, Maria intercede por cada um de nós, seus filhos. Aqui em Fátima, Nossa Senhora pediu oração e penitência para instaurar no mundo a paz e a justiça do Reino de Deus. Neste último mistério, contemplamos o triunfo do Imaculado Coração de Maria, que reflete a glória do Rei do Universo e nos anima a viver sob a sua proteção maternal. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua croata. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, koji tebe djevice na nebu okrunio. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, koji tebe djevice na nebu okrunio. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koji je tebe djevice na nebu okrunio. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, koji je tebe djevice na nebu okrunio. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora i na hora da nossa morte. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, koji je tebe djevice na nebu okrunio. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora i na hora da nossa morte. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, koji je tebe djevice na nebu okrunio. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora i na hora da nossa morte. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, koji je tebe djevice na nebu okrunio. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora i na hora da nossa morte. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, koji je tebe djevice na nebu okrunio. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora i na hora da nossa morte. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, koji je tebe djevice na nebu okrunio. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Padre e ao Filho. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, em procissão que agora iniciamos, seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham conosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixemo-nos guiar pela cruz luminosa de Cristo
e levamos conosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, come, let us walk in the light of the Lord. In procession we follow with brothers and sisters who share with us the same desire to follow the Lord Jesus. We allow yourselves to be guided by the cross of Christ, and we take with us the image of the Mother of God, help and protection of the people of God. Irmãos e irmãs, venide, caminhamos à luz del Senhor. Em procissão, seguimos juntos a irmãos e irmãs que compartem conosco a mesma vontade de seguir ao Senhor Jesus. Nos deixamos guiar por la cruz de Cristo e levamos conosco a imagem de la Madre de Deus, auxílio e proteção del povo de Deus. Cantemos. Amém.
Irmãos e irmãs peregrinas, rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Oremos por la conversão de los pecadores. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus e nos chama à conversão e ao seguimento de Jesus. Ao pedir oração, penitência e reparação, a Senhora vestida de luz sinalizou-nos a urgência de vivermos sobre o reinado de Cristo, fazendo da nossa vida um testemunho da sua verdade. A Virgem de Fátima, com o seu coração materno, guia-nos até ao coração de seu Filho Jesus, o Rei que tem como trono a cruz e da qual reina oferecendo-nos a paz verdadeira. Cantemos. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for the peace in the world. Oremos
por la pace nel mondo. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amém. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Senhora, tu vieste a mim.
Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for Pope Francis. Oremos por el Papa Francisco. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria. Cantemos. Thank you.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Benedicto orali objeti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Irmãos e irmãs peregrinos, de olhos postos na imagem de Nossa Senhora de Fátima e com o nosso coração em Deus, confiemos-lhe as nossas intenções, as pessoas por quem rezamos e amamos, os acontecimentos que nos tiram a paz, confiemos tudo à Mãe de Misericórdia e saudemo-la como nossa Mãe e Rainha, cantando o Salve Regina. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Podemos apagar as nossas velas. Irmãos e irmãs, ao sairmos daqui de junto da capelinha, pedimos que o façam em silêncio, não só aqui, mas também em todo o recinto, porque ele é um recinto de oração. Então deve haver este clima de silêncio. Agradecemos a presença, a vossa oração, que rezaste connosco aqui na capelinha das Aparições, mas também todos vós que nos acompanhais através da internet. Desejamos a todos uma boa noite. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to all. Let us praise the Lord. Hagamos silêncio neste lugar de oração. Boas noites a todos. Bendigamos ao Senhor.